Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre, meus amigos, as contas chegaram e junto os boletos também, né? E licenciamento, multa, IPVA também chegou. E como tirar vantagem disso usando o cartão de crédito? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, para quem não me conhece, eu sou Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda, há 7 anos e meio com vocês aqui pela plataforma do YouTube. Nós estamos também no altarendablog.com.br, no Instagram e no TikTok com vocês. Pessoal, para quem não conhece o nosso clube, nós temos o Clube do Clubinho, que é o Clube do YouTube, onde você pode entrar como iniciante pleno, falar comigo diretamente por e-mail. O grupo Ama o Alta Renda, imersões de passagens. Tenha o e-mail direto comigo e recebe diariamente imersões de passagens mastigadinho para vocês no nosso grupo. Já no grupo Black Card Luxo, nós temos o grupo do WhatsApp, o grupo Diamante, o grupo de imersão e você pode falar comigo diretamente pelo WhatsApp, tirar dúvidas, esclarecer alguns assuntos diretamente comigo. Caso você queira entrar no grupo, é só clicar no Seja Membro do canal pelo YouTube e também mandar um contato para nós através do 169-8101-9581, falar com o Edinho, que é meu irmão, que vai adicioná-lo nos nossos grupos aqui do canal. Como eu falei para vocês, chegou as dívidas, chegou as contas e nós temos que pagar, logicamente, e pôr em dia. E a ZapPay, ela está proporcionando para com os seus clientes o pagamento em até 12 vezes usando o cartão de crédito. E assim colocar em dia as multas, licenciamento, IPVA, colocar aí tudo em dia e começar então o ano de 2024, check, em dia. E para isso, você precisa então ter o cartão de crédito com cashback ou pontos e levar vantagens nisso também. E eles estão com uma campanha IPVA Zero Débitos, né, 2024, que é onde você pode ganhar até 25% de desconto pagando com o cartão de crédito em até 12 vezes. Basta você consultar ali, né? Coloca sua placa de carro, seu e-mail, que chega para você todos os débitos do seu carro, para você poder juntar tudo e pagar de uma vez só em 12 vezes. Se o seu cartão de crédito, por exemplo, é um cartão do Santander, você sabe que os cartões Santander não pontuam mais em carteiras digitais, né? O do Itaú, tampouco. O Bradesco também não, e o C6 Bank também retirou essa modalidade. Mas todos os outros bancos, por exemplo, BRB, Banrisul, Caixa Econômica, Banco do Brasil e os demais bancos, Nubank, que gera cashback, PicPay, que gera cashback, no Black, no Platinum, e outras instituições que têm cashback ou milhas, né, pontos, usando o seu cartão de crédito. Você terá vantagens nessas operações, né? Muitas de vocês já pagam, né, água, luz, telefone em carteiras digitais. E documento de carro, somente algumas contas que podem legalizadas, né? A ZapPay, ela tem todos esses estados que ela pode fazer os pagamentos. Dá uma olhadinha. Distrito Federal, Minas Gerais, né? Você tem aí Paraná, Santa Catarina, Pernambuco, Ceará. Você tem aí o Acre, Goiás, Mato Grosso, Pernambuco, Piauí, Tocantins, Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, Bahia, Espírito Santo, Amazonas, Alagoas, Maceió, Mato Grosso, você tem aí a Paraíba, Rondônia, você tem Sergipe, né? Você tem todos esses estados que você pode participar aí, colocando o IPVA em dia, colocando tudo certinho dentro das suas necessidades. Eles têm aí consulta veículo, consulta de débito no Detran, consulta débito no Senatran, consulta débito no Cefaz, consulte licenciamento atrasado, licenciamento 2024, licenciamento 2023, consultar multas, despachante online, calculadora de IPVA, dívida ativa, São Paulo. Tudo isso eles têm aí como serviço o ZapPay, né? E o ZapPay é o bom, né? Caso você necessite, logicamente, de parcelar os débitos no cartão de crédito, é uma ferramenta que você teria para poder ganhar milhas usando isso. Mas, logicamente, que é sempre interessante você consultar os débitos, verificar quanto vai ficar, né, o valor, você vai pegar todas as suas dívidas, somar tudo, né, junto aí à calculadora
que eles têm no sistema, e você vai ver o parcelamento, se vai ter juros, quanto de juros, se vale a pena, se não vale, quanto você ganhou de desconto fazendo esse pagamento em dia, né? Então, tudo isso é importante você, antes de fechar qualquer operação, você ver se para você vale a pena. Se vale a pena para você, use com sabedoria o melhor cartão de crédito que você tem para ganhar pontos, cashback ou milhas, tá? Então, o legal é você focar também na hora de fazer o pagamento, você ter essas condições para poder aproveitar. Já que vai pagar no cartão de crédito, vamos usar o conhecimento para ganhar milhas, cashback e pontos. E o ZapPay já tem essa ferramenta aí. O ZapPay já está com a gente aqui há algum tempinho, já, né? Entrou alguns meses com a gente. E nós estamos já divulgando o ZapPay no nosso canal, através do blog, nossas lives diárias, no nosso Instagram e também no YouTube, tá? Então, o ZapPay está aí, é uma possibilidade que você tem. Qualquer dúvida, você pode chamar eles no WhatsApp também, para tirar dúvidas, tá? Você clica no botãozinho WhatsApp, que a ZapPay abre para você e tem aqui o WhatsApp deles com você aqui também, caso necessite, tá? Bem, quando você for pagar, observe realmente a quantidade de parcelas que você está pagando para você tomar cuidado e não fazer mais dívidas até quitar, né? Ou dentro das suas condições de pagamento, você saber que tem lá, por exemplo, se você fizer em 6 vezes, que durante 6 meses tem uma dívida a ser paga, que é o licenciamento, a multa, IPVA, porque no momento ele parcela, ele facilita para você. Mas se você não tiver controle financeiro, você acaba se endividando com isso também. A gente sempre fala, pagar carteiras digitais, boletos e tal, é só usar isso de uma vez só à vista para você não ter parcelamento. Mas no caso aqui, caso esteja apertado o orçamento, um parcelamento de forma controlada não é perigo nenhum, desde que você saiba o que está fazendo, tá bom? Portanto, tá aí para vocês o ZapPay, mais uma possibilidade para vocês aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Leandro Portela, um grande abraço. Thiago Martins, um grande abraço. Flávio dos Santos, um grande abraço. Cleiton Rodrigues, um grande abraço. Fernando Fernandes, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.